Esta é a Vila Olímpia, um dos metros quadrados mais caros de São Paulo, localizada na zona sul da capital paulista. A Vila Olímpia é um testemunho da síntese harmoniosa do que há de moderno. Ao caminhar por suas ruas, é possível encontrar edifícios contemporâneos. Ela acaba criando uma paisagem única que reflete o desenvolvimento dinâmico da cidade ao longo do tempo. Além disso, a Vila Olímpia é um exemplo de como a diversidade pode impulsionar o desenvolvimento econômico. O bairro abriga uma variedade de empresas, desde startups inovadoras até corporações globais. Essa diversidade empresarial cria um ambiente propício para a troca de ideias e a colaboração, estimulando a inovação e o crescimento econômico. Mas esse cenário nem sempre foi assim. Em meio a tantos arranha-céus, a Vila Olímpia esconde lugares preciosos de diversão, entretenimento e curtição. Embora, hoje, em um número muito menor, a Vila Olímpia nem sempre foi assim. Alguém imaginaria que há 20 anos atrás o bairro era reduto de baladeiros, frequentadores da noite paulistana, trazendo uma grande diversidade de casas noturnas, casas de show, bares e restaurantes? Eu sinceramente acho que não dava para imaginar. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal DJ Music Vibe e no vídeo de hoje vou relembrar junto com vocês algumas das melhores baladas dos anos 2000 da Vila Olímpia. Contar um pouco de algumas casas noturnas e relembrar bons momentos. Tá a fim de conhecer mais sobre as baladas que sacudiram a Vila Olímpia? Então já fica aí que é logo depois da vinheta. Você é fã de música eletrônica e curte andar na moda? Seja bem-vindo à loja DJ Music Vibe. Aqui temos camisetas de diversas estampas relacionadas ao mundo eletrônico, dos DJs, festas e muito mais para você curtir. As camisetas são de excelência em algodão brasileiro, ideais para todos os climas. Todas as cores são 100% algodão. Camisetas masculinas e femininas com estampas exclusivas, ideais para se vestir para aquela balada ou festival e curtir tudo muito bem vestido. Disponíveis em diversas cores, parcelamos em até 6 vezes sem juros no cartão de crédito, além de pagamento no boleto e também por Pix. Frete grátis em compras acima de R$ 299, entregamos em todo o Brasil. Então já sabe, né? Quer aproveitar o melhor do mundo eletrônico? É só chegar em nossa loja e boas compras! Estas cenas são do bairro da Vila Olímpia à noite agora 2023, e é possível notar como tudo é bem iluminado, bem movimentado, porém, nem sempre foi assim, o bairro também é reduto de casas residenciais e apartamentos. Mas bora lá contar mais sobre as baladas nos anos 2000. Eu me lembro do ano de 2001, quando eu ainda tinha meus 16 anos de idade, eu ainda era de menor e ficava em casa gravando em fita cassete, aquelas da BASF, os programas de música eletrônica que tocavam nas rádios, na Energia 97, ouvia o Comando 97, na Metropolitana, o Metro Night, na Jovem Pan, o clássico na balada, e ouvia aqueles links ao vivo da galera que ia cobrir nas portas das baladas o que estava rolando no momento. E eu ficava imaginando, porra, que foda! Os caras trampam na noite, cobrindo eventos, baladas, e eu sempre ouvia eles falando, ah, estamos aqui na porta de balada tal, no bairro da Vila Olímpia. Daí eu pensava, mas onde raios fica essa tal de Vila Olímpia? Logo, depois que fiz 17 anos de idade, em 2002, comecei a me inteirar melhor sobre certos lugares em São Paulo, e de vez em quando ia em um lugar ou outro, mas sempre escondido, pois eu ainda era de menor. Ainda em 2002, eu terminei o terceiro colegial do ensino médio, e estava ansioso para fazer logo meus 18 anos de idade para ser de maior e poder ir para as baladas, sem preocupações de idade ou poder tomar uns gorós e tal. Quando completei 18 anos, pensei, demorou, agora vou para os rolês e conhecer várias baladas. É só que não, a história não foi bem assim. Eu tinha 18 anos, não trabalhava, não tinha grana, pois eu morava na periferia e a maioria dos meus amigos eram de menor ainda, ninguém tinha carro. E para piorar, no mesmo ano, em 2003, eu me alistei no exército e estava rezando para ser dispensado. Por sorte, fui dispensado do serviço militar, e quando chegou em 2004, as coisas começaram a melhorar um pouco, pois tive a chance de ir para a faculdade, conhecer uma galera nova. E meus amigos já estavam ficando de maior também. E daí comecei a reunir quem curtia música eletrônica e combinar de irmos pra balada. E claro, onde era o pico? Na Vila Olímpia, lógico. Como a maioria dos meus amigos eram Durango Kid igual a mim, era um ou outro que ainda trabalhava, mas ninguém tinha carro. E o jeito de irmos pra balada era irmos de busão. E o rolê era longo, porque o ponto de final do busão era já na Vila Olímpia. Quando a galera tinha um dinheiro ou outro, nós descíamos na Avenida Faria Lima, cruzamento com a Juscelino Kubitschek, e íamos na loja de conveniência de um posto que tinha lá, do lado desse McDonald's aí da foto.
E ali fazíamos um esquenta para tomar uma breja, né, uma Smirnoff Ice, e depois irmos a pé andarmos em meio às ruas da Vila Olímpia, caçando alguma balada. Uma das baladas icônicas para mim foi a Tears, ela ficava na Alameda Vicente Pinzon 153. Eu batia cartão lá na época, eu conseguia pegar vários VIP 00 que chamavam, ou a entrada era R$20 homem e 10 mulher às vezes. Pegava como consumação. Eu gostava bastante da casa, tocava muita música comercial da época. Magic Box, DJ Ross, Global DJs, e quando tocava aquela Don't You Know Pump It Up do Denzel, eu curtia pra caralho, eu com meus amigos na época, curtíamos muito. Se liguem em algumas fotos da galera, todo mundo mal acabado, só maluco feio, puta que pariu. E eu curtia ficar sempre até o fim das baladas, literalmente eu era inimigo do fim, pois depois começava a tocar umas músicas mais clássicas, como Adagio for Strings do Tiesto, ou Born Sleep do Underworld, e se não tocasse, eu ia encher o saco do DJ e pedia pro cara tocar, se liguem. Outra balada que eu gostava de ir, né, fui algumas vezes e era uma boa opção, era a Secret, que ficava na rua Nova Cidade, na época, em 2004, 2005, o DJ Ronaldinho do programa Lunch Break na Energia 97, o narigudo aí da foto, era um dos sócios da casa. A Secret era uma balada pequena, mas os caras estrumbavam de gente, lotava, não era quente, mas valia a pena pelas músicas, pelo menos, porque eram as músicas comerciais de rádio que tocava. E outro ponto era que não era uma balada cara, cabia no meu orçamento de até R$20 e bilhete único no bolso para ir e voltar da balada de busão. A Secret realmente me deixa boas lembranças de curtir as músicas, a galera, foi muito bom poder ter curtido essa época. Já na Rua Quatá, uma outra balada, que nesta fui apenas uma vez, foi a Trash 80, infelizmente não tenho fotos dessa balada, mas a única vez que fui, foi bem diferente poder ter curtido umas músicas mais bregas, entre aspas, músicas de desenhos, filmes, programas de TV. Lá tinha de tudo, performances de pessoas vestidas de personagens diversos, atrações consideradas bregas, no caso, quando eu fui, a atração da noite era o Sérgio Malandro, para vocês terem ideia, e ele realmente salvou a noite pelo que me lembro. A Trash 80 era uma baladinha legal, mas não era muito do meu tipo preferido, né? Eu gostava do eletrônico, da dance music que bombava no bairro. Era muito bom poder circular pelas ruas da Vila Olímpia, andando de balada em balada e vendo o movimento em frente das casas. Agora, se tem uma casa que eu posso dizer que ali eu tive história, foi a Ibiza, ela ficava na rua Casa do Ator. E ali eu quase morava lá na balada, quase toda semana estava por lá, frequentei muito a região. A balada era grande, acho que cabiam umas 1.500 pessoas, as músicas eram foda demais. Eu me lembro do DJ que tocava, acho que era o DJ Costa, um cabeludo, o cara era bom demais. Além disso, tinham as performances ao vivo das Go Go Girls, e inclusive uma delas era aquela Sabrina Boing Boing, olha ela aí na época na foto. Era uma balada mais quente, mas não quente no sentido de calor, era na sensualidade mesmo, né? Já presenciei algumas cenas de umas pegações bem loucas da galera que iam lá e eu pude presenciar algumas cenas únicas, né? E uma das coisas que guardo com lembranças boas foi quando eu ia com os amigos e ficávamos tirando foto da galera que frequentava as baladas, e nós íamos como se fosse site para tirar as fotos da galera e divulgar o blog que eu tinha montado, pois na época eu não manjava fazer site. E esse lance de tirar fotos, galera, foi tanto que eu tive a oportunidade de ter feito um trabalho freelancer para o antigo site Balada Certa, que ainda está no ar, onde eu conseguia credenciais para entrar em algumas baladas da Vila Olímpia e representar o site, se liguem só no registro. Eu só tenho lembranças boas da Ibiza e de muitas baladas que frequentei na região e graças a Deus nunca tive problemas de passar algum perrengue por lá, pois para ir embora tinha que esperar o busão até a manhã seguinte. E essas são apenas algumas das baladas que frequentei por lá, isso sem falar do Gitana, Lemon, Beats, Class e muitas outras que frequentei entre os anos de 2004 e 2006 sem parar. Só tenho a agradecer, pois ainda consegui pegar uma época muito boa, sem tantos transtornos ou tanto perigo como temos hoje em dia, e em uma época que poucas pessoas tinham telefone celular e um ou outro que tinha câmera digital para registrar esses momentos que pude aproveitar demais.
Mas e você? Frequentou a vila nessa época? Ia para as baladas de lá? Chegou a ir em algumas dessas que eu falei? Conta aqui embaixo nos comentários os causos, histórias que você passou para a gente poder bater um papo e relembrar bons momentos como estes. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal DJ Music Vibe. Não deixem de se inscreverem aqui no canal. E claro, não deixem de seguirem a gente lá no Instagram e de visitarem nossa loja. Os links estão aí na descrição. O meu muito obrigado e até a próxima com mais um vídeo. Um abraço!